Fala, rapaziada, eu vou mostrar como é que faz para tirar a bolha do Baja 26 cilindradas, tá? Procedimento simples, a maioria dos usuários e automodelo Baja sabe como é que faz. Você tira 2 grampos do lado direito, 2 grampos no lado esquerdo e o grampo frontal no bico. Aí você tira um dos faróizinhos, farolzinho para poder facilitar a saída da bolha. Dá uma inclinada de leve na bolha. Você não dobra ela, né? Você só inclina, dá uma inclinada. Assim você consegue tirar a bolha com facilidade sem correr o risco de quebrar. Em seguida, eu vou mostrar como é que faz para tirar a caixa preta com os eletrônicos. A caixa com bateria, receptor, servo de direção e servo de acelerador e freio. É um procedimento simples também. E você só precisa tirar alguns grampos, os grampinhos que seguram a caixa preta. E você precisa tirar, desencaixar o braço do servo de acelerador e freio e o braço do servo de direção. Eu vou pedir para a nossa secretária aqui fazer todo esse procedimento para mim, enquanto eu seguro a câmera. Então eu faço a filmagem e ela vai fazer todo o procedimento de retirada da bolha e retirada da caixa preta. Aí vocês vão ver como que é fácil fazer, é um procedimento bem simples, seguro e não é um bicho de sete cabeças, bem bem fácil. Eu vou filmando enquanto ela faz a desmontagem, beleza? Vamos lá. Para tirar a caixa de bateria e receptor do Baja, você precisa primeiro tirar a bolha, tá? Como é que faz para tirar a bolha? Primeiro você retira esse farolzinho de qualquer lado, pode ser do lado direito ou do lado esquerdo. Eu costumo tirar do lado esquerdo, que eu já estou acostumado e acho mais fácil. Porque caso contrário, se você não tirar isso aqui e tentar soltar a bolha, você acaba quebrando a bolha. Aí você tira os grampos dela. São 2 grampos na lateral, 1 grampo no bico e 2 grampos na lateral, lado direito. 2 no lado esquerdo, 2 no lado direito e 1 no bico. Para tirar a bolha, você precisa ter um certo cuidado para não quebrar. Observe que ela está sendo puxada. E observe que você praticamente só dobra ela. Você não precisa forçar. Você praticamente só inclina ela. Não dobra, você inclina. Faz de novo, faz só para. Coloca ela agora. Ó, observe que. Não, primeiro coloca aqui na antena. Ó, primeiro coloca ali na antena. Agora tira. Observe que você só precisa inclinar a bolha, não faça nenhum tipo de esforço nela para não quebrar, tá? Saiu, beleza. Aqui está a caixa preta com os itens elétricos, né? Então vamos lá. Você tira esse grampinho, usa a chave de fenda, fica mais fácil puxar o grampo. Aquele. Esse do lado direito e esse de cá. Aí põe a mão assim. Essa gaiola superior você precisa tirar daqui para desimpedir, para você poder retirar a caixa preta. Ela tem um grampo aqui por baixo, tá? Precisa tirar esse grampo aqui. E desse lado aqui também. Aí você levanta a bolha, aliás, a proteção do automodelo, a gaiola, isso aqui é a gaiola. Deixa eu ver se já está solto aqui.
Bom, depois que você tirou os grampos, você observa que a caixa ficou solta. Pode observar, você tira esses grampos que eu te mostrei, a caixa fica solta, só que ela não sai. Por que ela não sai? Tem dois itens prendendo. É o braço do servo de acelerador e freio e o braço do servo de direção. Aqui eu vou te mostrar o carro por cima para você saber de onde que eu estou falando, né? Ali está a parte de trás, aqui está a parte frontal, tá? O servo de direção, para você soltar, é bem simples. Coloca uma chave de fenda aqui. Esse bracinho, você vê que ele, isso aqui é um bracinho que está conectado com o sistema de direção do carro. E essa caixa preta aqui é o servo de direção que dá o comando, esquerda, direita. Essa parte aqui é só encaixada, ó. Então faz uma forcinha aqui, bem devagar, com cuidado para não estragar nada. Ó, soltou, tá? Soltou. Agora o que que falta soltar? O braço do servo de acelerador e freio que está preso aqui. Para isso nós vamos usar uma chave Phillips. Solta esse parafuso ali. Tá? Puxa o braço para cima. Se tiver duro, dá uma ajudinha com uma chave de fenda ali, ó. Dá uma ajudinha ali. Tá sem? Só observe o posicionamento correto da peça. Você deve lembrar que quando você tirou, ela estava numa determinada posição, certo? Aqui, por exemplo, ó. Lembra que ela está nessa posição, que quando você for colocá-la de volta, coloca na mesma posição. Então, estou tirando aqui, ó, soltou, a caixa está livre. Pode tirar. Ela está livre, ó. É só soltar dali. Pronto. Aí você me manda ela do jeito que está aí. De preferência, tira essa anteninha, senão vai ficar difícil empacotar, né? Você vai ter uma dificuldade a mais para empacotar, a não ser que você tenha uma caixa de tamanho suficiente. Caso contrário, tire esse caninho aqui. Não retire a antena, lógico, não vai tentar retirar a antena. Mas é só tirar o caninho branco ali. Percebeu? É bem fácil. Aí esse caninho você pode dobrar, ó. Aí tá feito.